segundo side case obrigatório a ser feito. Ele iniciou na história normal. Quando nós fomos até o bartender atrás de informações do Ayad. E o bartender lá, ele mandou a gente vir pra cá pra encontrar um cliente que tá precisando do detetive. Então, esse segundo side case obrigatório a ser feito na história. Aqui é onde o cliente disse que ia me encontrar. Louco! Os assaltantes! Detetive Yagami? Vocês são meu cliente? Sim. Você pode chamá-lo de. Nos chamar de Crow, galera. Galera ou. Crow, corvo. Também pode ser corvo. Essa máscara, você não é daquele grupo de ladrões que estão por aí ultimamente? Bem, você não iria recusar se eu fosse, iria? Nós podemos ser ladrões, mas nós não roubamos dos direitos, apenas dos caras maus. Você sabe, como Robin Hood. E porque eles são maus, isso é um crime? Isso é um juiz que deve decidir, não eu. Sério? Você. Good to shoes the fogo. Você é mais certinho do que eu pensava, acho que foi isso que ele quis dizer. O atendente do bartender do Tender. Bartender, no caso, bartender é o cara que atende o bar. Lá no Tender disse que era um pedido de um dos clientes dele. Mas ele sabia que eu ia recusar se fosse de um bandido, então ele mentiu pra mim. Droga, isso é muita frieza. Bem, eu vou proteger a privacidade dos meus clientes, então você pode descansar sobre isso, ficar aliviado sobre isso. Mas se você quer que eu roube alguma coisa pra você, eu não vou aceitar seu caso. Ok? Certo, tudo bom pra mim, porque eu quero que você faça um trabalho, eu fortei botando vi. Encontrar alguma coisa. Encontrar algo? Ele atende por Jester. Eu não sei se é o nome verdadeiro. Então, ele é, sim. Ele é um de nós. Mas nós não conseguimos alcançá-lo, contactá-lo por um tempo. Eu acho que é seguro dizer que ele desapareceu enquanto trabalhava. Roubava, no caso. Você sabe como ele se parece? Bem, como o nome sugere, ele veste uma máscara de um Jester. Jester, não sei o que que é. Que bicho que é esse? Bobo da corte. Jester é um bobo da corte. Ah, sério? Será que é ele? Não. Não sei exatamente quem aquele cara é. Um dos nossos caras ferrou com tudo e nós tivemos que fugir dos policiais. Nós só conseguimos fugir porque o Jester os distraiu. Parece como um grande amigo. Foi o último contato que tivemos com ele, entretanto, mas ele é bom demais para ser capturado. E é isso que faz o silêncio dele soar mais perplexo ainda. Parece que você realmente confia nele. Ele é nosso Ace in the Hole, seria no caso nosso Coringa. Inteligente, profissional e realmente bom. Então, se um de nós, se ele tem problema, nós precisamos estar lá pra ele dessa vez. Entendido, eu entendo. Eu te pago 50 mil ienes, não se preocupe, é dinheiro limpo. Bem, eu tava curioso sobre esse cara, mas se eu acertar o serviço, talvez nós tenhamos que cruzar caminhos de novamente. Certo, eu vou acertar o caso. Então, negócio feito. Nós vamos esperar resultados. Espere. Como devo contatar você se encontrar algo?
Volte aqui se você encontrar algo. Nós sempre temos alguém vigiando este lugar. Nós saberemos quando você vir, Yagami-san. Entendido. Até mais, então. Estou ajudando um grupo notório de ladrões a encontrar seu companheiro. O que é a vida se não uma aventura? Por onde eu começo? Eu acho que não machucaria checar onde eu fui visto pela última vez. Se eu me lembro, não foi na construção atrás da rua Tenkaichi. Vamos lá. Ali. Vamos ver aqui na Tenkaichi. Lá em cima aqui, escada. Aqui foi onde aquele ladrão me ajudou. Nada fora do comum, entretanto, espere. Aquele não é ele? Olha, é ele mesmo. Eu tenho que chegar lá antes que ele fuja. Ei, você? O cabelo tá diferente, né? Tá mais claro. Mais escuro, aliás. Você é. Ah. Você está aqui na trilha de certeza dos ladrões. Eu sou um grande fã. Hã? Você é um fã? Ah, então não é ele. Ah, o cabelo tá mais escuro mesmo. Sim. Aficionado? Essa palavra não é inglês. Eu sou o maior aficionado pelos ladrões. Aficionado. Seria português essa palavra, eu acho, mas tá errado, né? Essa palavra não existe em inglês. Aficionado. É português, com certeza. Quando eu ouvi dizer que eles foram avistados por aqui, eu tinha que vir e dar uma checada. Espera, então você não é um membro? Haha, não. Mas eu pareço que faço parte, certo? Você não vai acreditar o que eu passei para conseguir todas essas coisas. Sim, mas por quê? Por quê? Olha só esses acessórios prateados, cara. 500 mil ienes. Tudo pronto. Tá brincando comigo, certo? Qual o sentido de usar tanto brilho assim? Bem, aqueles que os ladrão usam custam muito caro. Um pouco, muito mais zeros. Mas não é culpa de um cara se ele quer se vestir como seus heróis. Você não pode culpar um cara que quer se vestir como seus heróis, pode? Ah, então esses ladrões têm estilo. Eu acho que até mesmo os ladrões precisam estar na moda. Uma coisa meio recente. Eles costumavam ser algo bem genérico, mas quando eles começaram a usar marcas de alto padrão. Mas então eles começaram a usar marcas mais caras. E que quando você fica tão bom quanto eles, eu acho que você pode ser um deles. Não foi isso que ele disse. Só então. Eu acho que Ai, Defi. O pagamento que eles ofereceram pra mim foi um pouco generoso. Não poderia dizer que ele que eu já estaria quebrado. Acessórios usados, obter evidência. Me desculpe, cara. Você pode tirar uma foto minha? Pra eu postar nas redes sociais? Tô um pouco ocupado agora, me desculpe. Bem, se foi em vão. Talvez eu deveria tentar a Avenida Senryo. Avenida Senryo. Vamos ver se eu sei. Será que daqui primeiro? Onde que eu vou?
tem outro aqui. Não entra não, seu... Continua seguindo a escadaria, que eu quero ir pelo mais rápido. Você vai ser mais perto. Não pulei não. Pula lá direto. Pula, idiota. Estamos no parque das crianças. Parque Público 3, né? Não, é Parque Público 3 mesmo, nós saímos. Seria a avenida é lá. Iniciou automaticamente. Ei, para aí mesmo. O que está acontecendo? Ah, os bandidos. Vamos encontrar no teatro de Kamuro. Ei, esperem. Você está no mesmo grupo de bandidos? Ladrões? Ah, droga. Esses caras roubaram alguma coisa, oficial? Sim, uma bolsa de uma pobre mulher. Sério? Esses não são bandidos que todos estão falando ultimamente? Pensei que eles só roubassem dos injustos. É só mentira. Nada além de propaganda. Como você pode ver, estou aqui roubando qualquer um que eles consiga. Justo ou não? Bem, isso não parece certo. Esses caras falaram algo sobre encontrar no Teatro Kamuro. Talvez eu consiga pegar eles lá. Toma cuidado para iniciar esse side case sem querer também. Chegamos aqui no Teatro Kamuro. Eles estão aqui em cima, será? Não, aqui não. Aqui é um side case. Ah, eles estão lá em cima. Vamos para o terraço. Aqui é onde esses dois caras iam se encontrar. Aquelas roupas são eles. Bem, isso foi por pouco. Eu te disse que era uma péssima hora, cara. Agora nós somos só bandidos. Pensei que nós nunca fôssemos roubar dos fracos. Essa não é a filosofia do Crow, dos corvos. Talvez não era, mas. Um tanto hipócrita que não pratica o que ele prega, então por que nós deveríamos? O quê? Isso que eu ouvi na internet também, mas será que é realmente verdade? Bem, o que eu ouvi também, cara, é o mesmo rosto do cara dos gatos, ó. Basicamente, ele foi oferecido pra ele um emprego de uma corporação para roubar segredos dos seus competidores. O dinheiro que eles ofereceram era tão bom que os membros sênior sabiam que ele não poderia recusar. Então eles poderiam dividir. Então ele pegou e dividiu os lucros. Eu nunca chegaria na parte baixa assim como nós. E o Jester? Eu nunca faria isso, ou faria? Sem chance. Jester não é assim. Então, por que ele não disse que ele saiu depois da divisão de lucro? Você acha que é verdade? Sem chance, cara. Ele não gosta de como o Crow está dirigindo o show, então ele saiu. Cara. Mas eu ainda digo que o Jasper também é um idiota. Só porque você disse que você... é um ladrão do
você tá do lado certo, significa que você não vai. Você não vai fazer alguma vez se os policiais pegarem você. Então qual o sentido? Entendi isso. Eu acho mais. Será que o resto do time sabe de tudo isso? Eu duvido que os novatos saibam. Eles todos caem nas mentiras do Crow. Provavelmente pensam que o Jester está atualmente desaparecido. Então acho que nós devemos tentar melhorar e esperar que o Crow nos inclua no próximo grande serviço. Tão bom quanto qualquer plano, certo? Espere um pouco. Droga. Não consigo fazer mais isso. Eu vou sair. Talvez só me entregar. Bem, merda. Parece que esse cliente está tentando brincar comigo. Jester não está desaparecido. Ele só saiu porque o grupo foi dividido por esse cara, o Crow. E se eu tivesse que adivinhar sobre a motivação do Crow procurar pelo Jester, bem, não seria nada bom. Evidência obtida. Acho que eu e meu cliente precisamos ter uma discussão. Eu tenho que voltar lá pra. Próximo do. Aquele grande parque lá, né? Nem sei onde é aquele lugar ainda. Como que chama aquele lugar? Colinas Kamurocho, onde ficava o purgatório antigamente, no Yakuza Kiwami. Ele tá rolando lá. Uou! Vocês estão espancando o cara! Quem diabos é você? Tentando se personificar o Jester com essa máscara. Você não é ele. Você tá tentando nos enganar, seu otário. Me desculpe, ainda mais. Jester nunca gritaria tão alto assim, seu mané. Só que temos um bom plano, por que você não. Não tiramos a mão dele, então você realmente vai fazer parte. Esses caras, o que eles estão fazendo? Ei, parem! Parece que temos companhia. Vamos derrubar ele também. Sai! Vaza. Você não é aqueles louco pelos ladrões? Foi louco pelos ladrões? Sim. O que aconteceu? Ouvi os ladrões, então eu queria apertar a mão deles, mas eles não foram muito. Yagami-san, você veio numa péssima hora. Crow, o que está acontecendo aqui? Uma pequena discussão. Mais importante, você encontrou Jester? Ainda não. Estou um pouco desapontado. Pro detetive com uma reputação de consegue provar um assassinato. Um suspeito de assassinato, você não está sendo muito impressionante. Eu diria o mesmo de você. Ladrões certinhos, hein? Que piada. E seu amigo desaparecido? Isso é também uma mentira, certo? Tô pegando pesado aqui, Yagami. Por que você não pensa de novo sobre isso? Eu acho que já há evidência suficiente. Chama isso de evidência? Isso não dá certo. Não, espere. Aqui está a prova, não é essa prova não. É isso aqui, burro. Pelo que eu ouvi, você quebrou a regra sobre roubar dos corruptos. Apenas os corruptos, hã?
que você está falando? O serviço era muito bom para você dispensar, certo? Não era? Você não pôde resistir. O que você está falando? Eu não fico com nenhum dinheiro com qual eu roubo. Parece um tanto quanto estúpido quando você vem com isso, mas. Hã? O que diabo é isso? Quê? Ah, mas não é isso? Essa merda que você tá usando. Eu ouvi que é muito caro. E como você consegue ter mais do que você pode pagar? Ah, agora eu tô vendo que o detetive está aí. Você realmente tem um bom olho. Então me diga, por que você realmente está procurando o Jester? Sem motivo. Sério. Só tenho um serviço realmente tentador para oferecer a ele. Nós vamos roubar a van de segurança da União de Crédito. É a melhor parte. É o gerente da União de Crédito, o cliente. Quê? Eles precisam de um roubo para que aconteça um roubo para cobrir uma falha financeira. Uma clássica fraude de seguro. Nossa. Eles vão ser. A seguradora vai pagar pra eles, então eles esperam que nós devolvamos o que nós vamos roubar, dobrando o lucro. Que vergonha! Mas eu não tenho intenção nenhuma de devolver. Pessoas são tão idiotas quando eles ficam contra a parede. Então você vai falsificar um roubo e também vai quebrar seu contrato? O que acontece com a honra entre os ladrões? Aê, Uncharted, Honor Among Thieves. Bem, é assim que é. Bem, era assim, pra começar. Nós costumávamos conversar pelos grandes canais da internet, mas sempre acabava dando errado. Nós éramos só conversa. Só um bando de perdedores na internet. Até que ele se apareceu. Você tá falando de Jester? Sim. Ele era um gênio. Ele sabia como executar um plano. Nós devemos tudo pra ele. Nós devemos tudo pra ele desde que começamos a seguir ele. Sim. Ah, então você. Então, conforme vocês foram avançando, você ficou muito ganancioso. Yep. Ele estava sempre com essa coisa de injustiça social. Sempre agindo como cavaleiro de armadura, podemos traduzir isso assim. Então, o que faz você pensar que ele vai te ajudar nesse golpe de fraude? Quem sabe? Se ele vê o pagamento, até ele pode mudar. E se não mudar? Então, acho que vamos partir por caminhos diferentes, permanentemente. Parece que esse era seu plano desde o começo. Eu acho que você planejou se livrar de mim também. Mas é claro. Especialmente agora que eu disse pra você, eu acho que sua hora chegou. Ah, certo. Eu acertei seu trabalho e esperava ser pago. Vem, vem. Toma! Não é de nada, Crow. Quer pegar pra jogar nele? Vou pegar esse banco aqui, não? Quero pegar o Comac nele. Tiger Drop. O louco, chutou o banco em mim. No joelho, na cara. Chuta ele. Nossa, que porrada!
Que Tiger Drop, pô. Merda. Você deve dispensar seu pequeno grupinho antes que você faça realmente estúpido. Eu acho que eu te devo. Eu acho que você deve desculpa a todos que se juntaram a você pensando que eles estavam sendo bandidos. Right you. Não é certinho. Deixa eu traduzir isso direito aqui. Right. Justo. Bandidos justos. Vai acabar, cara. Só isso? Yagami-san? Ih. Você vê Jester. Ele nem estiver aí bancando ser o herói. Não sei o que significa essa palavra not. Você pode dizer pra ele para pegar o entalhe? O que isso quer dizer? Ele vai entender. Eu realmente não quero aumentar a fúria dele contra a justiça. Provavelmente alguma merda trágica no passado. Mas ele tem que parar. Ele vai ser pego. Certo. Eu falo com ele. Eu vou colocar o dinheiro diretamente na sua conta bancária. Depois. Bem, isso não conseguiu. Não deixou nada perto do Jester. Mas eu acho que eu aprendi algumas coisas sobre ele. Também. Agora pode acertar. Lá no bartender. Pode acertar. Os sidecases lá, vamos ver. Ayabe? Alô? Ayabe. O atendente do Tender disse que você ia falar comigo. Acho que o Masuda manteve sua palavra. Precisa de algo? Estou procurando mais informação. Sem dinheiro pra isso, certo? Eu não faço nada de graça. E o preço depende do que você quer saber. O preço, bem. Já deu uma cota de Kaito de 200 gramas. Um ano atrás, a família Matsugane foi roubada em 100 milhões de ienes. Eu quero saber o que aconteceu com isso. E o quê? Vou dizer que seria 200k. Ô louco, 200.000k? Bem, desde que a notícia velha, vão dizer que 100 mil. Ah, sério? Eu não tiro meu nome da minha bunda, sem calcular. Sem um sistema, mas de qualquer forma, eu passo no seu escritório amanhã. Até mais. Então agora temos que voltar para a agência do Yagami para dormir. E eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Se inscreve no canal. Deixa aquele like, um comentário. E não esquece de tocar o sininho para receber os próximos vídeos. Até o próximo. Fui!